Boa sorte, time brasileiro! Apresentação brasileira para você que nos acompanha. Eu confesso que eu tô aqui sem fôlego. É. Vamos nessa. Deixa eu me apresentar, que eu acabei de chegar. Depois que me escutar, você vai lembrar meu nome. É que eu sou de um lugar. Meu Brasil, Brasil, meu mulato.
levantando o público, o conjunto do Brasil. Vou falar pra você, eu gostava muito da... Eu gostava muito da coreografia antiga, né? Que, mas essa... essa é demais! É, falando nisso, acho que essa foi a ideia mesmo da Camila e da Bruna, de chegar lá em Paris com o ar brasileiro, né? Olha ali o Brasil! Seleção brasileira agora, ali a Bruna. A Bruna e a professora Camila, as duas se organizando pra caber ali também no pódio. Aí, ó. Vai pra foto, gente. Aí, ó. Essa foto aí vai todo mundo curtir.